A paisagem, o mar, as serras, tudo, é muito bonito, muito bonito. Espetacular, muito bonito, estou maravilhada com esse espaço. É mais uma obra da natureza, não tenho palavras para expressar a minha alegria. Temos o prazer, né, nesse caso, de conseguir apreciar a paisagem que o nosso país nos oferece. Benguela tem muitos encantos naturais. Tem um boi de encantos naturais e é fixe. Estou encantadíssima com esta terra de Embrujo, uma terra maravilhosa, uma Angola maravilhosa que o mundo deve de conhecer e que eu convido. E que eu convido desde este ponto, vivendo eu noutro continente e descobrindo Angola, com um landscaping, com uma paisagem brutal de maravilhosa, com uma generosidade desbordante das suas gentes e do environment em geral. É indescritível. Só as pessoas que há vindo é que vão ter uma noção do que é isto. Para dizer aqui, para nós é motivo de alegria, não é? E para isso nos promove e para dizer é que nós vamos continuar a criar todas as condições para atrair mais elementos, para haver mais excursões por parte dos angolanos, dos estrangeiros. Porque o nosso local é mesmo atrativo e nós podemos encontrar todas as formas para dizer aqui. Quero já desejar aos visitantes as minhas boas-vindas, não é? E para dizer que devem aproveitar tudo que a natureza aqui lhes oferece.